É isso aí, pessoal. Segunda parte aqui da feira do gado de cana, ficha de Frei Damião. Vamos embora fazer a segunda parte, pessoal, né? A gente botar tudo no vídeo só, fica muito grande, certo? Então a gente reparta aí em duas partes. Aí tem a primeira parte, pessoal, e essa é a segunda parte aqui da feira do gado, beleza? Lembra vocês, pessoal, que a feira aqui é de segunda-feira. Hoje é 9 de outubro de 2023. Peço a vocês que não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe, pessoal. Deixa aí, fortalece o seu canal e ativa o sininho para receber notificações, beleza? Muito gado bom aqui na feira. E vamos embora para a pesquisa. Valeu! Ô Leandro, esse aqui com aquele outro amarelo, é uma parede de boi de carro. É uma parede de boi de carro. É. Mansinho de carro já não? Manso. Primeira de verdade. 7.500 o preço deles. A vaca parede é 3 mil de lá, ó. 3 mil, essa roxinha, né? É. É um bezerro ou uma bezerra? É uma bezerra. Mas ela tá dando leite, hein? Não, tá, é vaca de que é bezerro. Já bezerro, né? E essas brancas? Uma foi vendida por 4 e a outra é 3 mil. Uma por 4, essa de cá, foi? Foi. Já de lá 3 mil. É. Tá com bezerro, não? Não, todo dia é esgoto pra matar. É pro abate, não é isso? É. Muito bem. E esses garrotes aqui? Isso aí é 1.800. 1.800. É. É isso aí, pessoal. Gado bacana aqui do seu amigo Leandro. Aí, parei. Aí, ele garrota bacana. Esse amarelo, pessoal, aquele meio pedaço lá, ó. Pera aí, ó. Primeira de luxo. É isso aí, pessoal. Vou deixar o contato do nosso amigo Leandro aí. Qualquer coisa que ele queira, siga pra ele aí, beleza? Tem a pareinha, tem a uma vaca aí, dessas brancas pra vender, uma já foi vendida. Então tem esses aqui, pessoal. Aí, ó. É isso aí, pessoal. Mais um gado aqui do nosso amigo Paulo Ricardo. Aqui tem uns garrotes, pessoal. Tem umas vacas também. Olha aí. Chega aí, meu patrão. Oi. Tudo bom? A 1.600. Tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse é o nome de quantos arroba hoje? 9 arroba ali, ó. 9 arroba. Esse aqui? Esse é? O preto. O preto. Esse preto aqui? O 2.600 nele? Esse aqui? 2.600 nele. Olha aí. Esse é o frio, dói. Dá quanto dele? Obrigado. A duas vacas é quanto? 5.500. A duas vacas, é? Solteira. Solteira. 5.500 reais, pessoal, aí, ó. Com a vaca solteira aí, né? Essa tá bem amarradona, né? Essa aqui, ó. Essa tá mojada. Todas as duas estão mojadas. Agora você vai enterrar a farinha. Essa aqui, né? Olha, todas as duas estão mojadas. Tá bem cheinha já, pessoal, né, viu? Tá bem cheinha. Primeira de luxo. É isso aí, meu patrão. Boa. Primeira cria, segunda agora. Muito bem. Oi,
Boa, boa mesmo. Vaca novinha, pessoal, aí, ó. É. Aí, em casa todas as duas já mojada. É isso aí, pessoal. Boi manso, né? Olha a resina das bichas, olha. Quando tá assim é que já tá. Tá enchendo. Tá enchendo já, né? Não, amor. Tá ligando, que nem jeito de raca. É isso aí. Vou deixar o contato aí, pessoal, do nosso amigo Paulo Ricardo, e vamos conhecer se tem interesse. Liga pra ele aí, certo? Olha aí, ó. Essa também já tá, né? Essa tá rapazinha, amor. É verdade. Primeira de luxo. É isso aí, meu patrão. Obrigado, boa feira, viu? Valeu, valendo. Torrou mesmo. Aí mata tudo. 12. Eu mato tudo, veneno mata tudo. Mata até aqui em capim. Outro lado é toda fêmea, né? Tem 12. Uma 12, pessoal. Aí, ó. 12 garrotas bacanas aí. Dá mais coisa da roupa elas. 7,5. E o preço delas? Mas eu vou olhar a gaiola. Tá R$2.000. E aí, pessoal? No viado de luxo aí, nosso amigo Dado. E aí, ó. Só mercadoria de primeira. Agora vai, agora vai. Tá chovendo, né? Primeira de verdade, pessoal. E aí, ó. No viado padrão, pessoal. Menor. No viado 12, pessoal. Dá um lotezinho. Lotezinho completo de 12 aí, ó. Tudo no tamanho só. Ô Dado, você tem algum aqui pra vaca de leite? Tem não, né? Só pra engorda, não é isso? Primeiro de verdade, pessoal, tá aí, ó. Pessoal, se encontrar um lotezinho de novilha assim, ó, nessa raça aí, nesse padrão, encontra, né? Mas tem que rodar a feira muito, pessoal, viu? Tem que rodar muito na feira pra poder encontrar. Tá aí, ó. É isso aí, Dado. Vamos deixar o contato, nego? 996-41-59-43. Muito bem. Vai ter esse pessoal, liga aí para seu amigo Dado. DD82. Obrigado, boa feira, viu? Valeu, valendo. Chegar da frente, é. É isso aí, pessoal. Estamos aqui, ó, no curral grande aqui. Vamos mostrar para vocês agora o preço das farinhas, pessoal. Vocês estão prestando aí com as farinhas de garrota aí, ó. É só vir aqui na feira de canafista, dia de segunda-feira que tem, viu? Certo? Olha pra aí, ó. Cavalo. Ô, Verosa, eu pensei que é quanto das farinhas? Rapaz, aqui, rapaz, acabei de vender o rapaz aqui por 2.000. E tem esses dois aqui que eu cobro 3 contos, mas tem preço também. Mas aqui foi vendido por 2.000? Foi. Foi vendido o rapaz aqui. Esse aqui é 3 contos. É. O senhor comprou? Foi. Esse aqui? Foi. Muito bem. É isso aí, meu patrão. Bom. Preço bom da porra. Bom. Foi vendido por 2.000, pessoal, isso daqui, ó. Pro colega aqui, ó. E tem esse aqui, ó. Então já rota montar aí, pessoal, aqui, viu? E pra aí, ó. Primeira de verdade. Bora, vem. Você tá bom, vem? Bom. Galego, você tá bom, Galego? Saúde, né? Graças a Deus, né? Hoje é na garapinha aí. Ô, Galego, o preço aqui é quanto? Esse é 2.800. 2.800. 3.100, aqueles dois pequeninos lá. 3.100. 6.500 do amarelo. 6.500. 2.000 aquele boi lá. 2.000 boi de ponta. E esses outros aqui é 3.500. 3.500. E 4.800 dois pretos lá. O Galego, tem algum manso de carro, não? Aqueles dois pretos lá é manso, esses dois aqui faz um 10, faz um 15. Faz um 21, faz um 32. Faz tanto pouco. E manda o patrão. É isso aí. Só a nós. Aqui é manso liberado. Manso liberado. Muito bem. É isso aí, galera. Não, véio, só com o dedo só que trabalha. Como é? Entregando o véio com o dedo só ainda dá pra trabalhar. É isso aí. Primeiro de luxo, pessoal. Tá vendo aí, ó. Vou pro boi, meu véio. Ei, boi, desse preço não tem não. É 4.800 de boinha. Primeiro de luxo. É isso aí, galego. Na valeu. Promoção. Tudo de bom, beleza? Nego. Boa feira, viu? Falou, garoto. Valeu. Bom dia, seu Chiquinho. Tudo bom, seu Chiquinho? É do seu essa garroteira? Não, só esse vermelho. Esse vermelho, né? O preço deles é a quanto?
4.500 esse aqui, 7 mil. Bota força, 4.500, pessoal, e 7 mil aqui essa parede aqui, ó. Dois aqui, ó. Pessoal, pensa numa raça de gado que cresce, viu? É um gado crescedor. É um gado que ganha. Ganha bastante arrobação, pessoal, viu? Eu sou Chiquinho, ele só mostra de carro, não? Não. Não, né? 3.500 é esse 2 maiores. Beleza, velho. Ô, nego, é sua, nego, isso aqui? É do rapaz, 6.200 é você. 6.200. É isso, amassinho de carro, irmão? Não, né? Oi? 5 meio de soto, não é isso? Muito bem. 12 garrotas bacana, pessoal. Primeira de verdade. E aí, gente boa? Primeiro, irmão. É só esses garrotes? É. Qual o valor deles? 3.900. 3.900, né? É. Massinho só de cabrecho. Cabrecho. Muito bem. Esses maiores também são seus? É. Ah, esse aqui é seu também, irmão. Esses aqui são 7 mil. 7 mil. Esses são mansos, não? Bravo. Bravo também. Bravo também, né? Dá pra amassar. Manso de loita. Manso só de loita. Cabrecho, né? É de cabeça. Muito bem. A senhora tá pedindo esse valor, né? Tem um, já tem um precinho aí, né? Tem um precinho aí, cara. Se interessar, nós conversa. O senhor quer deixar contato ou só na feira? Senhor? O senhor deixa contato com o senhor ou só na feira? Contato, telefone. Tenho. Só na feira, não é isso? Muito bem. Foi, valeu. Obrigado e boa feira pro senhor, viu? Beleza. É isso aí, pessoal. Mais umas paredes aqui de bezerro raçado aqui do nosso amigo Cissas Areias. Agora aqui, pessoal. Lembra aí, ó. Só luxo, viu? A traseira desse garrote aí, pessoal. Chegar é mole, viu? Seu Cício, o preço aqui é quanto, seu Cício, esses garrotes? Esse gado é a 2.700. A 2.700? 4 maior. Esse menor é 2. A 2. Muito bem. Tem um preço de vender, pessoal, viu? Olha aí, ó. Garrote bom aqui, pessoal. Pessoal, pensa num gado na qualidade bonita esse aqui, ó. Esses dois aqui, ó. Olha aí, ó. Esse aqui, pessoal, pra fazer um reprodutor não tem pareia não, viu? E aí, ó, o mamilo dele, ó. Esse também, ó. R$ 40 apenas uma calça, R$ 40. Chega pra cá. Seu Cícero, mas eles são pareia, não? São pareados? Não, não. Não, né? Esse aqui é esse dois. Os dois aqui são. Mas o senhor vende um também, se o pessoal quiser, não? É. Vende, né? É. Força isso aqui, é quanto isso aqui? Sei. É. 2.600. 2.600, né? O outro é o mesmo valor também? Mesmo valor. É isso aí, Jesus. A gente pergunta assim, quer ver o pessoal se interessa fazer um reprodutor, né? Aí já vem, pessoal, sabendo que ele vende também qualquer um deles separado, né? Qualquer um, pessoal, vendo aí, ó. Muito bem. E essa parede aqui também é do senhor, não? É, 4 mil, Chiquinho. 4 mil, né? É. Primeira de verdade. 4 mil reais pra separar essa outra parede aqui, ó. É isso aí. E a turma bolsou aí na expectativa aí, né? É isso aí, pessoal. Olha o movimento aí, ó. Da feira. O movimento hoje, pessoal, tá um pouquinho menos do que a semana passada, né? Mas é assim mesmo. É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui do nosso amigo Clécio. Nosso amigo Kleber. E o preço? 20 no vídeo, pessoal, com 7 arrobas e meia. Olha aí, ó. E o preço é quanto, hein?
É, Clebinho, o preço é quanto? O preço dessa aqui bota R$1.700. Ah, R$1.700, pessoal. O preço velho, aqui é assim. Primeira de luxo. Bota pra vender. É pra vender mesmo, não é pra brincar não, né? No preço velho, não tá no preço atualizado não agora. É isso aí, muito bem. E esse outro lote? Esse outro lote é o macho. É o macho, né? Tem, tem quantos aqui nesse lote aqui? Tem 24. 24. 24 garrotes na média de quantos arroba, Cleber? 7 arroba e meia. 7 e meia. Caixa de 8 arroba. Muito bem. E o preço deles? 1.900. É isso aí, pessoal. Garroteira tudo no padrão aí, ó. Toda mercadoria extra. Olha aí, ó. Caixa de 8 arroba. 7,5. É isso aí, meu patrão. Eu vou deixar o seu contato aí, pessoal, pra interesse é ligar pra você aí, beleza? Oito garrotas e um touro no meio aí, ó. Oito garrotas, pessoal. E um touro. Ô, Lucas. Essas garrotas, mas quantos arroba, Lucas? É um gado com 9,5, 10 arroba. 9,5, 10 arroba. E o preço delas? A 2,300, todo o preço de vender. 2,300, pessoal, todo o preço de vender. Gado que valia, pessoal, já valeu aqui R$2.500, pessoal. Olha o valor hoje, né? Primeira de verdade, pessoal. É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui do nosso amigo Cícero. Olha pra aí. E... Ô, se é toda fêmea, Cícero. Na hora, valeu. A quanto? A 1.250, mas tem um preço, pessoal. Tá vendo aí, ó? Aqui tem quatro aqui, né, Cícero? Essa roxiadinha. Isso. É isso aí, pessoal, aí, ó. Cinco garrotinhas no padrão aí, ó, na moda. A 1.250 reais, pessoal. Segura, Cícero. Muito bem, é isso aí, pessoal. Olha, cadu bacana aí, ó. Ô, Cícero, já tem algumas delas, já mocha, já não tem? Tem uma mochinha, pessoal, aí, ó. Tudo boinho de criar, né, Cícero? Muito bem. É isso aí, pessoal, tá vendo aí, ó. Na moda. É isso aí. Ô, Cícero, a maior lá, Cícero. A 1.550, pessoal. 1.550 reais, pessoal. Essas três aqui, ó. Ô, Cícero, essa aqui tu não é meio com os arroba elas. Arroba são delas. Arroba são 7 e 8 arroba aí. Muito bem, pessoal, tá vendo aí, ó. Boa. É isso aí, pessoal, tá vendo aí, ó. Deixa elas ir pra lá que pega melhor. Isso, é isso aí. Boa. Tem preço, muito é pedido. Tem um preço, né, Cícero? Olha aí, pessoal, as garrotas boas aí, ó. É verdade. É isso aí. Bom, vamos deixar o contato pessoal. Final 6, é isso? É isso aí, pessoal, tem interesse? DD82. É só ligar pro nosso amigo Cícero. Tanto vender esse lote aqui, pra vender tudo, pessoal. Né? Então é pra vender todas aqui, viu? Tem essa 3 maior e tem as 5 menor lá. Cícero, obrigado aí, boa feira, viu? Valeu, valeu. Qual é pra vender essas duas? A menor. A de lá. O senhor tá cobrando quanto nela? R$1.600. Dá quantos arroba essa garrota? Tem 7, tem? 7 arroba? 6 arroba. É, na média de 6 arroba, né? Essa outra já vendeu. Quanto tá lá o preço que você vendeu ela?
1.750. É isso aí. Primeira de verdade. Garota, pessoal, uma raça boa, viu? Essa é. Outra pequena também é uma raça é. Boa. Tá aí, ó. Um gado crescedor. Gado bom. Meu patrão, obrigado. Boa feira pro senhor, viu? Valeu, valendo. Senhor. Bora, Joca. Senhor, tá bom, amigo? Graças a Deus, né? Tem quantas aqui nesse lote? 25. 25. 25 garrotas na média, de quantas arroba elas? 8 arroba e meia. 8 arroba e meia. E o preço delas? 2.300. 2.300, o senhor tá pedindo, não é isso? Muito bem, pessoal, Daniel, um lotezinho de garrota bacana aqui, ó. João, essas garrotas daqui há quantos meses é preciso botar um boi junto delas? Seis meses. Aqui é 6 meses mais, né? Dependendo do trato, não é isso? É. Tendo um trato bom, pessoal, vão rapidinho plantejar mais, né? Já pode colocar o boi junto delas aí, ó. Primeira de verdade. Esse outro lote também é do senhor? É. Bom, um lotezinho aqui, pessoal. Essas aqui são um pouquinho menor, né? É, 1.700. Essa aqui é 1.700 reais, pessoal. Toda fêmea também. Tá vendo aí, ó? Primeiro de verdade. O senhor quer deixar o seu contato? 3937-4409. Isso aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? Qualquer coisa, se você tiver endereço, liga pra ele aí. É isso aí, pessoal. Mais umas garrotas bacanas aqui do nosso amigo Marcos. Vê pra aí, ó. 1.600. É. Tem quantas aqui, Marcos? Tem 10. Também quantas arroba elas? 7 arroba. 10, pessoal. A 1.600 reais. Tá vendo aí, ó? Primeiro de verdade. Gado bacana, pessoal, viu? Gado, uma raça boa. Tá vendo aí, ó? Gado crescedor, gado manso. Região. Só o trato, pessoal. Dado dar um descanso neles aí, né? Ô Marcos, vamos deixar o contato, nego? 999-54-9066. DD82. É isso aí, pessoal, com interesse, liga para seu amigo Marcos. Marcos, obrigado, nego. Boa feira, viu? Valeu, valendo. Pois é isso aí, pessoal. A roupa do boi tá a 220 real, certo? É. Então, pensando em comprar, pessoal, arroba, o preço da roupa é isso aí, viu? E agradeço a cada um de vocês por estar nos acompanhando aí, pessoal, certo? É. Agradecer aí vocês também pelos comentários que estão fazendo aí, pessoal. Vamos sempre comentando aí. Beleza? E agradeço a cada um de vocês aí por tudo. Beleza? Fica tudo com Deus até a próxima, se Deus quiser. Certo, pessoal?